Pessoal, eu vou fazer a comida dos gatos aqui de uma maneira que eu nunca fiz aqui no canal, de forma completa. De forma completa o quê? Eu vou colocar as vísceras, as carnes tudinho e vou colocar os legumes, né? E o suplemento, bem completinho, porque muitos de vocês ainda tá com dúvida com relação a isso. E eu vou fazer o passo a passo bem completo. Então vocês anotam aí, eu não vou botar nada anotado não, gente. Eu já anotei tanto. Vocês anotam aí direitinho, tá certo? Lembrando que essa alimentação é para gatos 100% saudáveis, tá certo? E eu vou fazer a versão cozida. Por que a versão cozida? Porque a maioria dos gatinhos aí que assiste, né? Dos nossos gateiros, eles estão na alimentação cozida. E aqui em casa eles comem as duas, tanto cozida como crua. Então, para facilitar a vida de vocês, eu vou fazer cozida, tá certo? Pra ajudar vocês aqui no canal. Eu tô aqui tirando o coração. Coração bovino. Isso. Aí o que é que eu faço, ó? Aí aqui, gente, eu pego o sangue pra poder cozinhar com ele, certo? Isso aqui vai dar sabor à alimentação. Então, fora os nutrientes, né? É, fora os nutrientes. Só vou colocar isso para cozinhar. Não, eu não vou colocar, por enquanto, água, não. Certo? Aí vocês estavam querendo saber como é que eu tempero, né? Como é que eu faço? Se eu tiro a gordura toda, se eu não tiro. Veja, tá bem explicado da maneira que eu faço. Essa parte do coração aqui, gente, essa parte aqui, ela não é aproveitável. Os gatos botam tudo para fora. Porque é como se fosse uma borracha, sabe? Aí o que é que eu faço? Eu tiro essa parte aqui, ó. Eu acho mais prático. Deixa a faca bem amolada, gente, pra vocês aproveitarem o máximo do alimento. Porque senão vocês vão, com a faca cega, vocês vão perder muito alimento. Aí eu estico aqui, ó, certo? Pega pra esse lado aqui. É, eu estico aqui e saio. Deixa eu colocar desse lado, que acho que fica até melhor pro pessoal ver. Ó, essa parte aqui eu estico e saio e corto assim, ó, levantando. Porque já vai sair certinho essa parte que os gatos não comem. Certo? Ó. Quem trabalhar com feito açougueiro aí, ele vai falando. Bota nos comentários aí. Tá vendo? Essa parte aqui eles não comem. Sempre eles jogam fora. É tipo um nevo, né? É uma... Aí, porque tá muito gelado. Aí, quando eu levanto assim, já sai certinho o que eu não quero usar. Ó. Tá vendo? Tudo isso eu não quero usar. Aí vai para o lixo. Eu não vou botar para cachorro, porque realmente, literalmente, gente, isso é tipo uma borracha mesmo. O cachorro vai passar uma eternidade ruim isso aqui. Mastigante, chiclete. É, tem que dar coisa boa, né? Aí sobrou isso aqui, ó. Tá vendo? Eu tirei toda a parte do nevo, sobrou só a parte da gordura. Aí o que é que eu faço? Eu corto aqui, ó. Essa parte da gordura eu corto aqui. Ó, tira aqui pra aproveitar o máximo. E como essa parte da gordura é uma parte da gordura viva, aquela a mais grossa que tem aqui, ó, tá vendo? Eu tiro uma parte dela. Tira aqui uma parte dessa gordura. E jogo a outra. Pronto. O que vai... tudo isso aqui, gente, eu não jogo, certo? Porque os gatos, a energia dele vem por meio da gordura. Então a gente não pode eliminar a gordura, tá certo? Uma parte boa pra vocês fazerem... Se o gato, você não tem problema gastro nem nada, porque essa alimentação, como eu falei, é pra gato saudável. Uma parte muito boa é a sobrecoxa, porque a sobrecoxa é uma parte gorda, né? Então, é dar muita energia pra o gato. Quase a sobrecoxa do frango, né? A sobrecoxa do frango. A coxa e a sobrecoxa, né? Uma parte ótima pra dar pros gatos, pra fazer a alimentação deles. Eu faço com o peito, gente, porque... Com filé, né? Com filé, porque os gatos daqui já estão um pouquinho mais gordinhos e também porque tem Kira que tem problema gastro. Aí eu faço pra ela assim também, tem que ser a carne mais magra. É exemplo, onde que eles estão gordinhos. Dudu! E tá assim, esperando aqui. É. E assim, gente, eu... Provavelmente a alimentação de Kira, ela vai mudar. Se ela mudar, aí eu gravo, porque ela tem problema gastro, aí eu gravo pra vocês o que a doutora passou pra um animal que tem problema gastro. Claro que vai ser a necessidade de Kira,
Não é pra copiar, mas eu vou deixar aqui pra servir. É, só pra vocês verem, porque não é pra vocês copiarem as coisas que a gente faz aqui quando é algo que envolve saúde, né? É. Aqui eu tô fazendo o quê? Eu tô já cortando, deixando cortadinho o coração pra facilitar a minha vida e pra cozinhar, porque eu vou fazer ela cozida, né? Aí eu vou cortar esse mesmo processo aqui que eu fiz com esse, pessoal, eu vou fazer com esses dois aqui, tá bom? Quando eu terminar tudo, aí eu volto com vocês, pra não ficar o vídeo muito longo. Pessoal, enquanto eu tô cortando o coração, eu vou deixar... Tá aqui, ó, cortadinho. É, aí falta o restante. Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou deixar os legumes cozinhando, tá certo? E o legume que eu escolhi foi a abobrinha. Principalmente para gato que não está acostumado com legume, a abobrinha é uma mão na roda, porque não deixa sabor na comida. Ela é bem neutra. E tem muito líquido. Tem muito líquido, aí. Para servir como fibra, tá certo, gente? Aí, é isso que tem que ser, os legumes. Ô, gente, lembrando, é legumes, não é carboidrato não, tá certo? É aveia, arroz, cuscuz, farelo, o que for aí. Soja. Soja, o que for, não é para batata doce, yame, o que for, não é isso não. São legumes que vai servir como fibra, tá bom? Aí eu vou, como é que eu faço para cozinhar? A vapor. Legumes para eles, pessoal, sempre a vapor. Sempre a vapor, tá bom? Para preservar o máximo aqui de fibras, tudinho, para eles. Pode filmar já diretamente aqui, sem me filmar. Pronto, pessoal, aqui é o fígado de frango, eu já processei, certo? Aí eu vou deixar, quando ele mudar de cor aqui, aí eu desligo, tá bom? Aqui é o coração. Já deixei aqui cozinhando, ó, tá vendo? Aqui ele vai liberar a água dele mesmo. Aqui tá sem água nenhuma, tá bom? Então, ó, aí eu vou cozinhando, quando ele ficar todo branco, né? Mudar de cor, já desligo também. E pra felino não pode cozinhar muito não, pra preservar o máximo de nutrientes. E aqui é o legumes no vapor. A abobrinha no vapor, tá certo? Tá aqui tampadinho. Quando ficar molinha também eu desligo. E aqui é Dudu fiscalizando tudo. É Dudu. Eita. Aí o fígado costuma ficar aqui mexendo, porque é o que mais cozinha bem rápido. No instante ele muda a cor dele. Aí eu fico aqui mexendo. E assim que mudar a cor dele eu desligo, para não queimar. Pronto. Aqui, gente, eu já vou colocar o frango também, ó. Já despejo assim. Tá vendo? Esse não é o da Escócia, viu, pessoal? Eita, Didi! Aí eu vou despejar aqui. Aí já vou botar pra cozinhar cá assim mesmo. Tá bom? Vou guardar aqui. Tá fazendo aqui, né, Rita, com o filé, mas pode fazer com a coxa sobre coxa, né? Pode fazer com a coxa sobre coxa. É bom ela desossada, né? É, já tem supermercado que vende, né? É, ela sem osso. Aqui eu vou tirar o pedacinho de Diana, né? Eita, Didi! Eita, Rita, o Didi da Escócia, não mistura. Eita, descobriram o segredo de Didi. Não, chefe. Rita se enganou, gente. Isso aqui eu vou triturar no liquidificador, um processador pra Diana. Ah, meu Deus do céu, e repete ainda. Ó, deixo tudo em fogo baixo aqui. Olha aqui, pessoal, como é que já tá mudando a cor. Ó, vendo? Quando ele ficar todinho assim, branquinho, aí é que eu desligo. Ó, tá vendo? Você vê que eu não acrescentei água alguma. Não, não precisa acrescentar água pra preservar o máximo de nutrientes. E fica um cheiro bom. Fica.
Pronto, pessoal. Aqui já tá pronto o fígado. Tá vendo? Ó. Assim que muda de cor, já desliguei logo. Aqui ainda tá cozinhando. Aqui. Ó. Dou uma olhadinha, vou dando uma mexidinha. Tem bastante coração aqui, porque eu faço pra semana inteira. E já tá soltando o líquido, né? Já tá soltando o líquido dele mesmo. Não botei água, não botei nada. Boto o fogo baixo pra ir cozinhando aos pouquinhos. E preservando esses nutrientes. Olha aqui embaixo como tá cheio de água, vê. Tudo do próprio coração. O frango é a mesma coisa, ó, não botei nada de água, é a própria água do frango, certo? Não precisa colocar água de maneira alguma. Isso aqui a gente tá se tratando. Isso aqui a gente tá se referindo a uma alimentação 100% natural, né, gente? Agora, se você tiver fazendo como sachê, como um patê, aí vocês podem acrescentar água, visto que vocês dão ração, né? Aí aqui, ó, vê como fica. Isso aqui é só o caldinho do próprio fígado mesmo. Parecendo que é carne moída. É, tá vendo? Aqui, pessoal, vocês percebem que já tá mudando a cor, né? Mas isso não é hora de desligar, só é hora de desligar quando tá tudo branquinho, porque ainda tô vendo parte vermelhinha ainda aqui, ó. Tá vendo? Ó, ainda tem parte vermelhinha. Ó. Certo? Quando ficar tudo branquinho, aí eu vou e desligo. Quando ficar tudinho assim, ó. Nessa textura aqui, essa carne aqui, ó. Quando ficar tudinho assim, eu vou e desligo. Certo? Não pode cozinhar muito não pra preservar os nutrientes. E já chegou outra esperando aqui, a boizinha. É um cheiro. É, meu amor. Tu vai esperar, é o selo, já tá deixando a menininha doida. Eita. Aí, pessoal, já cozinhou aqui, ó, o coração, tá vendo? Já cozinhou. Tá, ficou bonito, viu? Não foi? Ó. Aí aqui, o peito já mudou, já tá todo branquinho. Assim que muda de cor, já desligo. É tão rápido, gente, que as carnes já ficaram prontas e o legume ainda não. Ó. O legume ainda tá durinho ainda. Um pouquinho durinho ainda, tá vendo? Pra você ver. E olha que a abobrinha é molinha, né? O instante cozinha. Pra você ver o processo, quão rápido é aqui. Quando tiver já tudo pronto, gente, que esfriar um pouco, eu vou passar na centrífuga, tudinho, aqui. Depois é que eu vou dizer a pesagem, quanto é que eu vou pesar, cada coisa, tudo direitinho, tá certo? E pra colocar o suplemento, eu só posso colocar quando tiver tudo frio. Não posso colocar quando tá quente, não. Tem que esperar esfriar totalmente pra poder colocar o suplemento. E não é qualquer suplemento, né? É, a gente vai mostrar a vocês direitinho, beleza? Toto também tá presente. Sentiu o cheirinho, né, Toto? Toda mamãezinha. Toda mamãezinha tá arrancando corações, viu? Perigo de ser sequestrado, gente. Diga, Toto, tira o cavalinho da chuva. Que esse joio é só de mamãe. É, até bebezinho. Pronto, pessoal, aí vê só, cozinhou aqui, aí tem essa quantidade todinha de água que sobrou do coração. Pra eu pesar, eu não posso colocar essa quantidade de água não, tem que pesar, eu tenho que triturar a carne pura, tá certo? Depois é que eu acrescento o líquido, pra poder ficar bem certinho a quantidade correta de proteínas, né, que ele deve ingerir. Aí eu vou aqui colocar na centrífuga tudinho aqui pra triturar e depois pesar, tá bom? Mas sempre o líquido é por último, depois que já tá tudo pesadinho. E agora quem chegou foi Zazá. É muito fiscal nessa casa, viu? Tem um cheiro. É por isso que já se aproximou aqui, ó. É assim.
Aí, pessoal, eu vou fazer para 2 quilos de comida, eu vou colocar 800 gramas de coração. Se você for fazer 1 quilo de comida, é só dividir no meio, tá certo? Então, 800 gramas de coração aqui para a raça daqui de casa, né? Dois quilos de comida. Se for 1 quilo, é a metade. Preste atenção nos números aí, pessoal. Pronto, 800 gramas de coração para 2 quilos de comida. Aí eu vou colocar aqui, ó, vou zerar aqui a balança. E aqui eu vou colocar 200 de fígado, que é para 2 quilos. 200 de fígado. 200 de fígado para 2 quilos. Aí agora, gente, o frango, eu vou colocar 700 de frango. Para 2 quilos, viu, pessoal? Fica atento aí. 2 quilos de comida, 700 de frango. E quem chegou agora foi Gogô! Eita, Gogô! Eita, Gogô! Ah, pessoal, aqui eu vou colocar a abobrinha. Vou botar 300 gramas de abobrinha aqui. Porque tá 2 quilos, né? De o cheiro tá bom, viu? É. Até da abobrinha tá bom o cheiro. Tá. Quer que eu misture? É, deixa eu só. Vocês também, pessoal, podem aproveitar, pegar um pão e aproveitar pra comer. Os gatos já estão querendo já. Achete o Gogô! Gogô deu as costas, viu? Não mexa com Gogô, não. Para 2 quilos de comida, gente, vocês veem que o quanto é pouco de carboidrato. E carboidrato do bem, né? Ora, imagina as rações. Que a maior parte é tudo empestada de carboidrato. Tem muito mais carboidrato, muitas vezes, do que a própria proteína. É, fazendo a comparação para a ração menor, né, de 1,5 kg. É bronca. É por isso que tem problema renal urinário, né? Porque pedras, cálculos. Pâncreas. É. Pancreatite, né? Oi, meu amor. Você chegou agora? Senti o cheiro, foi. Foi mesmo? Ai, tá dengoso, né? Vai. Aí, pessoal, o suplemento que se coloca, gente, é esse aqui. Ou é o Nutro Plus, ou é o Food Cat, tá certo? Que coloca na alimentação natural. Aqui já vem mostrando, suplemento. Na própria rota já vem mostrando que o suplemento é pra comida caseira. Comida caseira, tá certo? E também, pra o pessoal dar uma olhada aí direitinho. Para de balançar. O pessoal dá uma olhada aí direitinho, porque a embalagem mudou, né? É, essa aqui é a nova. Tem na nossa lojinha, tá certo? Tanto a de 100 gramas como a de 500. Aí vocês não podem colocar outro suplemento não, gente. Tem que ser próprio para alimentação caseira. Uhum. Esses outros suplementos aí é para fortificar a imunidade do animal e é para dar pelo um curto período. Esse aqui, né, pro resto da vida.
Pronto, pessoal, terminei as marmitinhas dos gatos, tá certo? É, já botei o suplemento, o Luiz misturou e a gente já separou nas porções aqui. Aí aqui foi a abobrinha que sobrou, que vai pro congelador, tá certo? Aqui é o suplemento, né? Aqui foi o frango que sobrou, já deixei tudo cortadinho assim pra... Quando acabar aqui, só é repor. E o coração. Tá vendo? Já deixo tudo já cozidozinho, tudo já certinho. Porque quando acabar, já tem. E guardando no congelador, né, Rita? É, guardando no congelador. E vou descongelando aos poucos, né? Aí aqui, pessoal, isso aqui é dos gatos, certo? Aí aqui é o frango de Didi. Já tá com suplemento também. Já suplementei o franguinho da Escócia dela. E aqui é a comidinha de Kira, que é diferente da dos gatos. A de Kira, ela vai menos gordura, porque ela tem gastrite. E o coração que vai aqui, gente, é o coração de frango, porque Kira não gosta do coração bovino. Então a comidinha de Kira é diferentezinha, tá vendo? Ó, é bem triturada, bem mais trituradinha do que os gatos, pra ajudar na digestão. E é uma coisa que vocês podem ir tentando, já que o gatinho de vocês não come alimentação natural, não pegou ainda... Trocar, né, Rita, o coração. Pelo de boi, pelo de frango, ou de frango pelo de boi. É, vai tentando pra ver qual que eles gostam. Kira só gosta do de frango. Aí eu já deixei. E Diana tá no frango ainda cru, né? Ela não, ainda não acrescentei as vísceras. Tem que ser tudo aos poucos com Diana, porque ela não gosta de víscera. Era igual a Kira, né? Kira também. Ela testava víscera. Então, aos pouquinhos a gente vai incrementando. Já é um passo importante ela ter pego. Tá certo? E é isso, o vídeo foi esse. Anota aí tudo que a gente falou no vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Um forte abraço pra vocês e tchau!